Salve! Ah, isso, pertinho do hotel, 80 km. Quer pedalar para fazer uma ginástica? Vem subir a serra com a gente aqui, ó. São Bento Gonçalves. Porra! Olá! Olá! Bom dia! Olá, Fernando! Aí, Marcelão! Aí, Fernandão! Que piá! Mais um foi picado pelo esquerdo do mountain bike! Marcelão na parada! Oh! Desafio e inspiração em cada piata! Bom dia! Bom dia! Gonçalves é pra lá? Aqui mesmo! Ah, que bom! Ah. Chegamos! Uhul! Gonçalves nos espera! Tá lá. Dia maravilhoso, perfeito, friozinho agradável! Espetacular pro pedal! São Bento Gonçalves, tranquilo o pedal! Moçada, vem pedalar aqui, show! Estrada é pequena aqui, Fernando? Maravilhosa, pequena, aconchegante, janelas, travelas, barzinho, show de bom, restaurante maravilhoso, com show ao vivo, músicos ao vivo, fantástico. Não perde nada para o Jordão, qualidade de vida aqui. E com simplicidade. Requinte e simplicidade juntos. Sai da academia e vem pra cá, isso é show.